Elas e o combo ilumina o pico. Olha nós tumultuando tudo na favela e também na festa de rica. Só salve. Aceleradinha pra ver como é que tá. Salve. Falando neles, tá molhado, fique morrendo, é foda. Ah, mano, eu não vou largar de dar um cortão, não. Eu tenho que pôr ela mais assim, mano, ó, pra nós vir mais devagar. Mas tem que deixar ela mais um pouquinho, senão eu vou só rápido. É. Independentemente de qualquer situação, vou na fé que Deus vai abençoar. O cifrão também quer ir do céu, não espero cair ou mesmo vou buscar.
salve pra minha família. Muito obrigado por tudo, independente das treta, amor acima de tudo. Ontem eu era um menino, hoje eu já sou um rapaz. Não sei se eu fui um bom filho. Sem barulho. Independente de qualquer situação, vou na fé.